leite gang. Leite gang. Quero um pouco de leitinho. Gang, leite gang. Nunca mais eu vou dormir, nunca mais eu vou dormir. Nunca mais eu vou dormir, nunca mais eu vou dormir. Nunca mais eu vou dormir, nunca mais eu vou dormir. E que isso? Michael Douglas! Como é que elas? Pessoal, hoje cheguei aqui à Lisboa Games X e bora lá. Bora lá à Lisboa Games X entrar. E que é isso? Michael Douglas!
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways. And on. Bem pessoal, cheguei agora à casa, foi este o meu dia na Lisboa Game Music, espero que tenham gostado, acabei o dia rouco, eu não sou de ficar rouco, mas pronto, eu devo ter apanhado frio, eu também estive a gritar um bocado lá, mas pronto, o que interessa é que me diverti e espero que tenham se divertido também a ver a minha gravação e tchau pessoal. E não se esqueçam de dar esse mega like e fui! Blalalala. I don't know what you want. Let's have